Eleições 2024. Na manhã de ontem aconteceu a convenção do PDT. O partido escolheu o nome do atual prefeito, José Sarto, para disputar a reeleição. O PDT tenta o quarto mandato consecutivo na Prefeitura de Fortaleza. Natural de Acopiara, José Sarto repete a chapa com o vice Elcio Batista, do PSDB. Aliados como o ex-prefeito Roberto Cláudio e o ex-ministro Ciro Gomes participaram da convenção. E nós temos hoje 10 partidos que estão dividindo esse projeto de um amor por Fortaleza, de construir uma união por Fortaleza, de fazê-la uma única cidade, de norte a sul, de leste a oeste. Sarto é médico e entrou na política há 36 anos. Foi vereador de Fortaleza por 2 mandatos, deputado estadual por 7 e tenta a reeleição na prefeitura da capital. A gente vai conversar com todas as forças que querem o bem de Fortaleza, que defendem um projeto de uma Fortaleza mais inclusiva, que una todas essas dificuldades e o passivo histórico que nós temos de desigualdade, que a gente quer reduzir a cada ano e a cada gestão. Além de José Sarto, também já oficializou candidatura a prefeito de Fortaleza pelo PSTU, Zé Batista.